Galera, beleza? Aqui quem fala é o Rangi, que vamos continuar da onde a gente parou. Aqui está. Esse aqui é o professor Bicho, a gente acabou de escolher o Eevee. Vamos lá, galera. Eu estudando Pokémon e um deles saltou sobre mim. Você me salvou, obrigado. Ei, você, Rangi? Vamos lugar para conversar, mas até mais tarde, ok? Ok, Rangi, eu vou falar muito sobre você. Seu pai, eu ouvi dizer que você não tem seu próprio Pokémon, ok? Mas o modo que você batalhou com tanta calma e perícia, você tem o sangue do seu pai correndo às vezes. E obrigado por ter me ajudado. Gostaria que ficasse com o Pokémon que você utilizou. Recebeu o Eevee. Uhul, recebi o Eevee! Agora você recebeu. Quer dar um pedido para o Eevee? Não, obrigado. Se você usar seu Pokémon, ganhará experiência. Acho que você será um bom treinador. Oh, a May está na rota 106 estudando os Pokémons. Não seria uma boa ideia ir até lá ver May? O que você pensa disso? Sim. Ótimo, May ficará muito contente. Peça a May lhe ensinar como ser um bom treinador. Obrigado. Só queria ver se estava bem, Guinho. Eu tenho um Eevee! Uhul! Eevee é top! Rota 103. Nossa primeira batalha Pokémon. Meu Eevee faz um Zigzagoon. Zigzagoon. Take-o. Vivendo no centro Pokémon. Os Pokémon cansados. Quer que nos escolhamos seu Pokémon cansado? Ok, isso levará apenas uns segundos. Obrigado. Obrigado por aguardar. Já curamos os Pokémon. São saudáveis. Queremos vê-los de novo. Nossa, nem vou aumentar ficou mais baixo. Isso eu já sabia, tio. Achei um pouco no mar, simples. Outro Zigzagoon. Beleza, galera. Como tem outro Zigzagoon, desculpa, fiquei um tempo sem falar aqui. Droga, eu errei o ataque. Desculpa, eu fiquei um mó tempo sem falar, né? Tá bom, vou parar esse vídeo.